Calma aí, calma aí. Eu tô descendo. Cuidado com a largadona dele. Não, você não vai dar estirante ali não? Ele nem conseguiu virar ainda, Adam. Nossa, agora que o Dan era de pegar ele agora, ó. Cuidado pra ele não puxar e serrar. Nem virou, Dan. Serrou, serrou. Serrou. Bateu. É, rapaziada, ó. Hoje é terça-feira. A gente tá aqui na Vila Progresso, ó, perto da loja V10. E os pipa tá no alto. Ele tá vindo por baixo. E é um dia de semana, hein? Não é festival. Não, é tem os peixão da vila. Normal, né? E olha os pipa lá, ó. Vila Progresso é monstro, Lhote. Só faltou. Pega? Hã? Pega essa câmera. Oxe, pega o seu lá, ó. Sério? Olha o seu lá. Esse é o seu? Caralho, mano. É esse? É. Até a última fitinha, Fê. Seu. Tá aqui. Olha o Rosa subindo aqui, ó. Desliga a câmera. Tá parecendo a câmera do meu celular, ó. Aí sim. Ó, rapaziada, descendo na. Ilha, só descendo na linha de todo mundo. Oxe, ele cortou um mesmo. Calma aí, rapaziada, que eu já filmo. Ó, vai vir um lá embaixo descendo nele, ó. Ó, o maluco cravando em você. Levanta, levanta, direita. Ele vai largar. Direita. Calma, rapaziada, calma. Dá rancão, rancão, rancão. Cortou, cortou. Bico reto. Cortou. Cortou. Bico reto. Bico reto. Não. Não, reto. Calma, rapaziada. Cortou, cortou, cortou tudo. Cortou tudo? Nossa, cortou. Então vamos lá. Quem ele cortou aqui? Que não dá pra ver nada. Levanta, levanta, levanta. Cortou esse. Pra esquerda, pra esquerda. Cortou aquele. Pra esquerda, Léo. Pra esquerda. Não, aquele não. Não, pra esquerda, Léo. Pra esquerda, Léo. Pra esquerda, Léo. Puxa, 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 puxa. Ah, caramba. Foi os dois, foi não, foi mesmo. Fudiu. Nossa, nós, caralho. Olha os caras. Então, beleza, pessoal. Ele cortou quatro. Ele cortou quatro. Quatro. Eu não vou conseguir. Olha lá. Ai, ai. Ei, caramba. Nem deu pra filmar os que ele cortou, mano. Foi embora. Olha o peixinho aqui, rapaziada. Vai, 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 vai. Vai pegar peixão, mano. Cortar esse peixinho. Ali tá puro ainda, filho. Vai, mano. Pegar peixão lá, cortar esses peixinhos aí, mano. Pega o pipa lá, idiota. Vai, vai, vai. Ixi, vai, mano. Derek, sai daí, Derek. Cara, dá qual pra é o seu, pra esquerda? Desistiu, desistiu. Esse aqui? Esse que tá aqui perto do meu do Lele, ó. Esse que tá subindo com tudo aqui. É do Dan. Perto do seu? Tá carretilhando você lá, ó. Carretilhando você lá, ó. Puxa, puxa, puxa. Olha a esquerdona lá, rapaziada. Carretilhando, ó. Taca, bate pra mão dele. Tentei pra mão dele. Tentei pra mão dele. Tentei. Calma aí, tenta mais, tenta mais o seu. Tentei, aí. Isso, vai tentando. Não, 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 não. Não, não. Tentei é forte, tentei é forte. Tentei. Tentei é forte. Vamos ver se ele vai acordar. Mandando linha, mandando linha. Não vai pegar, não, pô. Ele parou, ele parou. Você faz isso, não pegou, não. Não bateu, não. Ó o peixinho, corta o peixinho, corta o peixinho. Parem. Caralho, é muito. Rapaziada, vocês estão no. O dono do pipa tá entrando aqui na hora de trás aqui, André, desse pipa aí. Tá ouvindo, André? Hã? O dono do pipa que você aparou tá aqui do lado, igual o colégio? Hã? Passou aqui, papai. Eu não tô com raiva. Posso falar o mandando certo? Olha lá, já vindo, ó. Miguel, tira o bicicleta aqui, ó. Ó, rapaziada, um descendo, outro puxando. Não pegou. Não pegou. Cachorro latindo aqui. Ô, vou gravar, vou gravar. Aqui, aqui, ó. Quem é que fica latindo aqui, ó? Esse safado aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Aqui, ó, aqui, ó. Solta ele aí, mano. É, olha aqui, ó. Tudo embaçado a imagem pra vocês. Pra tomar ela com peixinho. Olha lá, rapaziada, aqui na esquerda vai puxar o marrom. O marrom tá puxando com ele, ó. Olha lá, tem pra puxar no mais lá, ó. Olha lá, ó. Quem tá deitando? Ele vai jogar mesmo. Menino! Olha aí, rapaziada, aí, ó. Ó o xizão, ó o xizão. O cara parou, hein? Carretinho. Parou? Menino, nossa! Vai pro pipa, André, vai pro pipa. Ai, foi, ficou. Ó o gritão dele. Parou na hora, mano. Caralho, que zica da... Ó, foi embora. Ué, capaz de fatura, pai. Quem? Pastor, tá lá embaixo. Oxe, teve um que foi mandado lá embaixo também, ó. Agora é só hora, hein? Vai, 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 Wallace. Vai, ele quer catar o Wallace. Ali, ó. Vai ali, no, ali embaixo mesmo. Ó, ele rapaziada, vai no peixinho. Vai, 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 que ele vai subir. O Mauro vai subir. Aí, aí, ó. Pipinha preto lá que tá subindo. É. Tá tentando subir, mano. Então, poxa, uma coisa. Já fica por aí, já, que ele vai subir. O Mauro vai subir.
O peixinho tá ali embaixo, rapaziada. Ah, saiu do relo, mano. Olha o outro espelhinho em você, ó. É de, tá lá de baixo, ó. Sai daí então. Ó o preto, ó lá, puxa o seu, puxa. Olha lá os caras vendendo. Ah, por que, que o marrom não crava nele, mano? Olha lá. Já cortou. Cortou não. Só passar, ó. Tá, cortou. Porra, só passou, filho. Também? O cara tá parado também, cara. Tá deixando o cara puxando a linha dele. Mas cadê? Pode dar uma velha aqui. Vai, fazer que você também cortou alguma coisa. Nossa, bateu, Olha o outro, ele tem que... Olha o outro. Ele tá por baixo, Léo. Ele vai apagar o pipa, ele vai apagar, ó. Vai capturar? Lógico. Não, ele vai pegar o seu, serra ele, vai ser carregado. Vai, Thiago. Abre esse relo aí. Serra ele. Cadê o seu, Gui? O seu Gui tá aqui, ó. Você tá tirando, cara. Não, cara, não, cara. E aí, ninguém subiu junto com ele, não? Use your cannon butter. Don't give yourselves to these unnatural men. Machine men with machine minds and machine hearts. Vamos ver. Ó, tem um subindo. Ele vai deitar. Deixa ele deitar. Aí, agora tá. Aí, caiu. Não dá, roda, meu. E ele tá indo por baixo ali. E deixa mais longe. Vai, ó, passa. Cuidado com o outro, tá o outro lá embaixo lá, pessoal. Olha o outro puxando. Olha lá, o teu, você não quer deixar, tá vendo? Ele quer parar só. Que pelo, caralho. Olha lá, pra quê? Só pra bagaçar, né? Vai junto agora. Vai, Léo. Nossa, abriu no meio. Já vai passar direto. Passou direto. Acho que foi na mão ali. Vai parar? Vai nada, tá bem pra lá. Ó. Descarregando a linha. A xipa deve estar como lá, hein? Olha lá. Olha lá, parou lá, ó. Ó, vai escorrer pro estirante, ó. Ali escapa mais não. Tá bom, deu 36. Quatro foi de uma vez só. Oi. Não, vambora. Olha lá o preto descendo nos caras. Ó, a linha dele lá. Não pegou. A linha dele tem uma rabiolinha lá, ó, indicando. Tem uma rabiola na linha dele. É, ó. Conversa, viu? Ó. Eu também fazia isso, eu colocava a ficha na linha e ficava ficando. Não, marquei, ele foi que ele aparou a rabiola. Ah, aí, rapaziada, agora vai. Deixa eu ir pra frente. Aí, ó. Ó o xizão. Aí, pra baixo, totalmente pra baixo. Não pegou. Caralho, o bagulho. Mano, na câmera fica clipe pra combate, mano. No celular, mano. Olha o do Thiago.
Boitaro. É, rapaziada, sem vento já, finalzinho do dia. Abandonadas. Abandonadas no tirante. Aê, caramba. Dança tirou um, né? Dois. Dois. Aí, meteu pra dentro, meteu pra dentro. Nossa! Nossa. Bateu já, já foi. É chilena? Tá de chilena. Mortal Kombat aí. Cortou passando, hein? Tá de chilena, mano. Não é possível, não. O meu de radar de papel é isso, mano. É. Nasce os dois agora. Aí não pode, né, cara? Bora. Aí, ó, citinho, ó. Tá nem batendo vento. Nem batendo vento não tá, ó. E aí, vamos ver. Firmeza, André. Falou, falou. É nóis, hein? Aí, agora eu vou. Eu tô querendo chefar, mas meu pipa. Ih, não vai dar pra pegar. Já foi. Já foi. Porra, que passadão! É o puxão pra baixo, tá vendo? Quebrou? Aí, aí, ó. Quebrou a linha, tá vendo? Ele correu pra frente ainda. Só cortou porque quebrou a linha. Você esquece do Elinho? Vai, tentei pra mão. Aí, ó. Dando estirante. Estirante, faz boloteira. Tá. Aí, ó. Abandona no estirante dele. Sabe pra lá, louco. É, você tá pra lá que ele? Agora vai, pessoal. Pipa bambu. Peixinho. Cerol versus chilena. Vamos ver quem é que vai levar. Aí, ó, aí, ó, aí, ó. Já tá lá, já, já tá lá. Tá na linha, já, tá na linha. Só encostou, mano. Caramba, só encostou, mano. Você tá maluco. Grava, grava lá, cara, grava. Não, ele falou que não, não, vou gravar não. Ele falou pra não gravar ele. Agora pra mim, ó. Ah, para, gente. Oxe, eu tô gravando? Aí, vai cortar sua viola, André. Aê, foi embora, abandonado. Cadê? Ah, não dá pra ver, não. Abandonada. Vem pra frente. Calma aí, rapaziada, calma aí. Olha lá, ó, peixinho indo embora. O vermelho indo embora. E subiu mais um. É, rapaziada, só tem os dois agora no alto. Agora é. Aí, ó. Abandonada. Puxão, puxão, puxão. Aê, aê. Foi embora! Vai parar ainda! Aê, chepeiro! Olha o gato, vai pegar sua linha! Aparou, hein? Aparou, André! Aparou mesmo! André, o gato vai pegar sua... Olha o gato pegando sua linha! Escapou! Eu já era, pô. Já era. Got it, I went half and I flipped it in a double. Got it, I went half and I flipped it in a double.